Olá, meus queridos amigos de todo o Brasil, bem-vindo você ao nosso programa, programa da nossa participação. A cultura do povo gaúcho é destaque desses 15 minutos que temos aqui do estado do Rio Grande do Sul. Para você, uma saudação toda especial, toda carinhosa, é claro, deste povo gaúcho e gaudério, que tem, onde quer que ande, tem deixado um pouquinho da sua história. Aqui é inverno, e o inverno gaúcho, ele é tantas e tantas vezes rigoroso, não é verdade? E aí nada melhor do que você aproveitar, ficar ao lado daquele fogão a lenha e sorver aquele mate gostoso que passa de mão em mão, fazendo com que realmente a amizade, porque um trago de chimarrão é uma amizade a mais que se faz. E essa amizade que nós queremos que esteja em cada lar, em cada coração, com muita paz, com muito amor, com muito carinho e, acima de tudo, com a preservação da união da nossa família brasileira. Oh, que coisa bem boa! Gente amiga, vamos continuar a participar aqui do nosso programa, mandando a sua mensagem para concorrer a uma gaita. Esta gaita que você está vendo, isto mesmo, que vai estar sendo sorteada dia 15 de novembro. Isto mesmo aqui no nosso programa. E o programa que tem, a partir de hoje, um parceiro que vai dar muito o que falar, vai presentear muito a você e vai levar você e vai nos levar a lugares por todo esse Brasil, onde quer que tenha um talento, onde quer que tenha uma novidade, nós estaremos lá juntamente com a Ridiger, Renault e Nissan de Chapecó. A gente vai falar no decorrer do programa. Vamos chamando, são lá do Paraná, viu, Rogério? Meu grande amigo João do Bandoneão, atendendo muitos pedidos. É, a gente roda agora aqui no nosso programa. Participação Martinho Francisco, do estado do Rio Grande do Sul. Vai o mate aí, companheiro. Vamos lá. Atenção, bandas, grupos musicais, rádios, em Frederico Westphalen você encontra a Lady Music. Atende pelo fone 55-3744-2427. Tudo em aparelhos musicais, equipamentos para sua banda ou para sua emissora de rádio. Atende prefeituras na montagem de bandas marciais.
Fale com o Cardoso. Lady Music, o shopping da música, em Frederico Westphalen. É a preservação do nosso querido povo gaúcho, é destaque aqui no nosso programa. Para você de todo o Brasil, nosso abraço, nosso carinho mais uma vez. E dizemos a você, meu amigo, a partir de agora, a nossa querida Ridger Renault em Chapecó, com filiais também em Rio do Sul e Concórdia. É isto mesmo, com certeza em breve a gente vai trazer todas as informações desta empresa espetacular, representante da Renault e também da Nissan. Oi, galera, um abração aí para o Preto, para o Roger, para o Márcio, enfim, todo aquele pessoal querido da Ridger Renault em Chapecó. Você pode ligar lá, rapaz, fazer qualquer negócio no 49-3361-0500, é isto aí, ou na Nissan 33610550. Beleza, vocês estão vendo essa gaita aqui, rapaz? Eu não sei tocar gaita, daí eu não me encorajo nem de pegar pra tocar. O Michel, ele carrega a gaita comigo, também não toca nada, né, Michel? Mas você pode ganhar essa gaita, você pode presentear, se você não sabe, presenteie quem você gosta, ou aprenda a tocar gaita, mas tem que mandar mensagem pra mim, 9652-1113, 9614-0561, ou mande a sua mensagem no nosso site, martinhofrancisco.com.br, ou por e-mail. Aliás, estou aguardando as fotos dos CTGs de todo o Brasil, das suas novidades, através do nosso e-mail, martinhofar@hotmail.com. Mande suas mensagens aí que a gente vai ter o maior prazer, né? Suas fotos, suas informações, a gente vai divulgar aqui no nosso programa, tá bom? Inclusive o quadro Boia de Panela. Hoje não tem, rapaz, porque não deu tempo da gente fazer. Tá bom, meu querido? Mas tô com saudade daquela carne de ovelha, viu, Rogério? Que me foi servida lá no São Miguel do Iguaçu, com certeza vai ter a retribuição aqui. Aqui só teve risoto de ganso, né? Que ainda vou mostrar para vocês como é que se faz, tá bom? Gente amiga, também tô convidando para que realmente vocês assistam também o que vai acontecer na grande festa da etnia polonesa, dia 26 de agosto, mais uma procissão luminosa. Acompanhem com a gente esse momento todo especial de fé, de oração, acima de tudo. Vocês já estão vendo aí um pouquinho das imagens aí da nossa capela, que está totalmente nova, né? Em breve aí você vai ver todas as imagens muito bonitas. Tá bom, gente amiga? Seguinte, um abraço muito especial para o pessoal querido da Creluz. Em breve um programa especial da Creluz e uma rede de energia ecológica. Olha, coisa linda de se ver, que nós vamos mostrar aqui com exclusividade aqui no nosso programa para você que gosta exatamente de cuidar da natureza, da nossa natureza, por que não? Tá bom? Vamos chamando gente que canta pra gente. Grupo Minuano cantando aqui no nosso programa. Quando a forja da churumim cavalando, um canto alto.
ideia iluminou e veio modificar. Trouxe a esperança pra vida melhorar. Trouxe o desenvolvimento, a superação, fazendo o progresso da nossa região. Veluz é meu outro amigo, ela está sempre comigo. É a força do trabalho de quem sabe fazer. Cremos é família, cremos é união. Gera energia pra toda a região. Cremos é família, cremos é união. Leva energia pra toda a região. Cremos, gerando energia, construindo o futuro. Ok, voltamos com o nosso programa. Participação Martinho Francisco aqui do estado do Rio Grande do Sul. Abração para todos vocês e vamos fazendo um convite todo especial. Realmente participe do nosso programa para concorrer à gaita, mas especialmente para você que tem o grupo de danças, você que tem seu CTG, entre no nosso site, mande por nosso e-mail, martinhofar@hotmail.com, entre também no nosso Face, é isso mesmo, também você pode aí mandar a sua mensagem, também saber das novidades que vão acontecer a cada dia que passa, a cada gravação, sempre é uma novidade e estaremos trazendo essa novidade para você. E também especialmente para os nossos grupos que são e querem ser parceiros aqui do nosso programa, é isso mesmo, é só entrar em contato com a gente, nos ligar, a gente vai ter o maior prazer de levar o nosso programa até você, até a sua cidade, até o seu CTG, sem dúvida nenhuma, tá certo? Obrigado a você de coração, você de todo o Brasil, especialmente aqui do Rio Grande do Sul, são muitas as mensagens e já nos próximos programas a gente vai mandar aquele abraço gostoso para cada um de vocês. Tá certo, gente amiga? Sim, estamos encerrando o nosso programa, mais uma vez falando da Ridger, a partir de agora nossa grande parceira, a parceira master aqui do nosso programa, nos levando onde quer que você nos chame, nós estaremos lá, é só você entrar em contato com a gente, na sua cidade, seu CTG, trazendo um pouquinho da cultura do nosso povo gaúcho, espalhadas por esse Brasil querido e também para os países do Mercosul. Vamos chamando aqui para encerrar o nosso programa, o Grupo Rodeio. Um beijo do fundo do meu coração. Fiquem com Deus e até o próximo programa Banda Show. Não me entrego pro cansaço, o firme nesse compasso, no balanço ou na maneira. E num gaitaço de balanço, ao do reto, do ademão, no chinaredo, e entra nessa madrugada. Esse tranco campeiro, vamos chacoalhar. Vamos que vamos pra lá e vamos que vamos pra cá. A canaia bem boa nesse balançar. Vamos que vamos pra lá e vamos que vamos pra cá. Essa gaita gaiteiro pro baile incendiar. Vamos que vamos pra lá e vamos que vamos pra cá. E o povão tá na sala. Dança um trancão bem gaúcho nesse desmancha. Tranco campeão.